Hoje vamos comer a fruta luz. Será que ela é boa ou ruim? É o que veremos hoje. Opa, galera, aqui no The Play, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Brock's Fridges. Tá vendo ali, galera? O Joel tava aqui. O Joel tava aqui. Ali. O Joel tá ali. Eu vou fechar essa porta aqui, galera. Ah, não deu certo. Eu fui um pouquinho pra cima. Pareceu, hein? Pareceu que eu fechei essa porta, mas não. Enganei vocês. Mas dá pra fechar um pouquinho assim, ó. Ó, foi um pouco mais, hein? Ó, ó. Quase não dá pra passar, galera. Que isso? Que barreira mais doida. Gente, é legal isso aqui, hein? A gente pode usar uns esqueminhas muito bacanas pra essa fruta. Se vocês quiserem saber mais sobre essa fruta, dá uma conferida nos cards acima que eu ensinei tudo sobre ela. E hoje vamos comer a luz. Gente, deixa aquele likezão pra apoiar o canal, que eu tô tentando trazer muito conteúdo bacana. Eu quero ver ao máximo tudo sobre esse jogo do Brock's Fridges, beleza? E tá aqui, ó, a luz! É a hora de comer essa luz. Então vamos comê-la. Vamos lá, comer aqui agora e bora testar, galera. Beleza, comi a fruta. O que que ela vem? O legal é que aqui era tipo uma barrinha, né? E o bacana da luz, galera... Oxi, o Joel já veio aqui matando todo mundo. Ele veio onde eu farmo. Olha aqui, galera. Isso aqui é a arma dele, tá? Esse aqui é a arma. Eu vou tirar aqui o meu haki. Tirei o haki. Olha isso aqui. Ela tem uma espada. E eu vou utilizar essa espada aqui. Vamos ver. Olha, dá bastante dano, gente. Ah, rapidinho, eu vou matar. Essa fruta é muito legal. Muito bom, olha isso. Bato. E... pá! Nossa, só vai subir aí. Maestria. Gente, essa fruta é boa. Por isso assim, eu lembro assim, que no começo o povo falava assim, olha, a luz é muito legal. Pra upar é muito bom. Olha só, já upei quase tudo ali. E o máximo de maestria é 110. Ela não é tão alta quanto a da barreira é bem chatinha. E vamos ver aqui como é que é esse raio de luz. Atirei assim, o bicho voou pra longe. Pensei que aquele ali era o bicho. Aquele ali é o Jolly. O Jolly em pé. Ó, segurei. Lancei. Ele que lançou, nem foi eu que lancei. Eu vou esperar um pouquinho, eu vou segurar e lançar esse raio de luz. Seguro. Ó, ó como é que tá. No meu pé? Interessante. E aí eu vou lançar ali nele o raio de luz. E faz com que ele vá pra longe. Vamos ver a barragem de luz. Barragem de luz. Eu vou atirando. Tá, eu tenho que segurar e ele vai atirando aonde for. Onde tá a minha mira, ele vai acertar. Pá! Beleza. O bom é porque tem também como dar soco. Então você pode usar tanto o soco e tanto o raio de luz e a barragem de luz. Essa arma aqui tem uma vantagem. Ela é imune a todos os ataques físicos. Mas, vamos ver. Oh, tá me batendo, hein? Então assim também não. Físicos, ou seja, será que é só soco? Qual o inimigo aqui que dá soco? Vamos verificar, hein? Bom, eu tô aqui na Imperatriz. Ó, ela tá dando muito soco, galera. Tá dando muito soco. Essa fruta, ela é logia. Então ela é imune a alguns golpes desde que não tenha haki. Isso aí é uma vantagem. Essa mulher tem haki. Então não vai funcionar. Aquela outra ali também tem haki. Não vai funcionar. É, eles têm que ter um level menor do que eu. Beleza? Olha, eu vou acertar aqui nela. Vamos lá. Barragem. Ixi, barragem tem que acertar de cima. Usei chute de reflexo. Chute de reflexo, cadê ela? Agora eu vou aproveitar. Vem cá, mocinha. Vem aqui. Eu quero testar aqui uma coisa. Chute de reflexo. 3040. Esse aqui, raio de luz. Beleza? E, por fim, eu quero testar aqui a barragem de luz. Ó, barragem de luz. Ataco ela aqui. Beleza, agora galera, também tem uma vantagem muito legal. Que o voo dessa fruta é a mais rápida do jogo. É o voo mais rápido do jogo. Aqui ó, posso bater, eu lanço isso aqui. Depois eu lanço isso aqui. É muito difícil. Se eu ficar embaixo dela não funciona. Faço isso aqui. Pá, bato. Beleza. E aqui eu posso voar, galera. Olha só que legal. É o voo mais rápido, só que em linha reta. Isso é um problema. Em linha reta, posso voar pro outro lado? Oxi! É o mais rápido, mas tem esse problema? Mas tem que ter alguma coisa ruim na fruta, né? Beleza, galera. O P aqui agora, a gente vai poder utilizar a barragem de raio. Só quero ver como é que é essa barragem de raio. Barragem de raio, é, a gente aperta o V, segura. Ó, tudo segura. Fica assim, né? Olha aqui. Olha isso aqui, galera. Eu tô com uma luz. Aí eu tenho que mirar. Pra onde eu miro?
Nossa, é tipo assim, uma área toda, se tivesse mais de uma ali, por exemplo, ó, pegar essa menininha, trazer pra cá, usar aqui a barragem de raio do céu, né? Barragem de raio do céu. Nossa, essa mulher é chata, viu? Barragem de raio do céu. Vou esperar aqui carregar. E, por fim, ô, moças. Ah, fique saco, meu. Vem pra cá. Oh, tá, vou usar aqui dentro. E vem aqui. Uso. Olha lá, acerta todas as duas. Ela tem bastante dano. Ela é boa pra PVP, essa fruta. Ela é boa pra voar, lógico. Ela voa muito longe. E pra farmar também. Ela é boa de farm. Vocês podem usar tanto a espada e tanto o outro, né? Então ela é bacana. Esse aqui. Esse aqui. Mais o chute. E mais a barragem do céu. Que mulher, foi pra longe, foi pro outro lado. Aqui. Barragem do céu. Ela fica paralisada, legal. Ela fica paralisada e eu posso atacar ela. Muito bom esse aqui, viu? Vamos tentar mais uma vez. A barragem do céu. Lança a barragem e fico batendo. Olha isso, ela fica paralisada. É muito bom isso, galera. Perfeito pra fazer outros golpes. Eu vou tentar fazer outro golpe. Deixa eu ver aqui. Eu vou usar a barragem de raio de céu e depois vou tentar usar o raio de luz. Só esperar aqui um pouquinho. Beleza. Barragem do céu, raio de luz e mais esse daqui. É, ela sai do lugar aí depois ela não consegue, mas deu bastante dano aqui, viu, galera? Usa os dois combos pra vocês verem e depois batendo. Eu acho que a barragem talvez seja boa pra ser um dos últimos, talvez. Tem um que chuta pra longe, o que chuta pra longe tem que ser o último, literalmente o último, pra acabar com tudo. Lembrando que essa fruta, ela tem o despertar, então assim, pelo que eu fiquei sabendo, o despertar dela faz ela ficar pior. Ela faz ficar ela bem pior. Então, eu não sei, né? A gente vai testar pra ver se realmente é. A gente depois, pro próximo vídeo, lembrando, esse aqui dá quanto de dano? 2.319. E esse aqui, barragem de luz. Dá bastante, só que eu nunca consigo mirar porque sou vesgueta. Chute de espelho, reflexo de espelho. De reflexo? De espelho. Não é de espelho não, de reflexo. Mas esse raio que dá uns 4.000 tanto de dano e ainda deixa paralisada. Essa mulher aqui também faz a gente ficar paralisada. Mó chato. Mó chato, meu. E também o voo. Vamos ver o voo? O voo, eu só vou em minha reta, galera. Eu não consigo ir pra lá, pro outro lado. Eu não consigo. Eu não vou. Eu só vou em linha reta. Beleza. Aí eu tenho que esperar. Certo, eu tenho que fazer assim, parar, não sei. E eu vou voando depois. Meu, é muito ruim. Ela voa muito rápido, mas em linha reta. Eu quero ver quanto tempo demora daqui até a árvore gigante. Vamos ver mais ou menos o tanto de tempo. 3, 2, 1 e... 1001, 1002, 1003, 1005, 1006, 1007, 1008, 1009, 1010, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. É, uns 33 segundos pra pelo menos chegar até aqui, mais ou menos, pra me poder descer. É uma fruta muito rápida, né? Tipo, você tem que mirar certinho pra onde você quer, né? Porque se você não mirar aonde você quer, é meio complicado. Bom que você pode ir pra cima, depois você dá um pulinho, depois espera um pouquinho e vai pra outra linha reta. Você tem que administrar, não é igual as outras. Ela é boa porque ela é muito rápida. É na velocidade da luz, hein, galera? A luz tem que ser muito rápida. Se tivesse uma outra fruta que se chamasse fruta do som, também seria muito interessante. Eu tô querendo ir lá nos piratas pra ver se eu consigo pegar algo muito legal lá. Olha, daquela árvore até chegar aqui demora. Demora um tempinho, acho que dá mais de um minuto ainda, sei não. Mas chega! Dá pra ir sem barco de boa, você só fica segurando o F aí que vai, tem que segurar. Se você não segurar, vai cair. Todas as frutas que voam são assim, você tem que ficar segurando. Olha, cheguei aqui no Castelo Sombrio e agora é o que veremos. Eu quero ir ali, ó. Ó, tô no que lento. Aí o que a gente faz? A gente mira pra onde a gente quer e vai! E simplesmente vai. Vamos lá, vamos pegar aqui pra ver se a gente pega algum osso. Eu quero tumba lá com a tumba. Oh, oh. Bichos! Vou rezar também. Ó, oh, rezei não deu nada. Bichos e bichos e bichos. Oh, tem um cibiche, né? O Johnny tá tentando matar um cibiche, eu quero ver. Nossa, isso aqui vai ser muito legal. Eu quero testar aqui agora com a luz. Bom, galerinha, tá ali o cibiche. Na verdade, esse cibiche foi invocado. É... Ui! Nossa! O Jolly, que tem mais de 10 mil de bounty, ele agora consegue invocar. Vamos lá. Ó, esse golpe aqui já deu. Barragem de luz,
Boa, boa, boa. Lembrando que esse bicho, ele tem a metade de HP, tá? Então ele não é igual aos outros. Mas é só pra gente ver se realmente é boa ou não. Nossa, quando ele faz isso comigo, arregaça. Arregaça, não tem jeito. Mas é boa, viu? Opa, eu usei a barragem de raio, não funciona aqui. A gente pode tentar voar. Nossa, deu muito ruim. Deu muito ruim. Socorro. Será que dá pra usar aqui o Diablo? Vamos lá. Olha, dá. Que bom, a gente pode ir curando. Massa demais. A gente usa a barragem, a gente usa isso aqui. A gente usa o chute de reflexo. E bora, chute de reflexo. É, o chute de reflexo deu certo. Só barragem de raio de céu que não funciona isso aqui. Se ele com a metade já tô tendo dificuldades. Ah, morreu. Imagina com 100% de HP. Cê é doido, gente. Olha, mas o que eu gostei mesmo é voar com isso aqui é legal. E tem essa espada legal também. Espada normalmente não funciona, não testei. Mas não funciona, tá? Nem testei. Então, o raio de luz, barragem de luz, chute de reflexo funciona. Só barragem de raio de céu que não funciona, galera. É uma fruta muito boa pro começo, muito boa. Boa pra PVP também. Então, tenta usar ela combos com outras armas, que ela é boa pra isso também. Com a Super Uma e também Soul Cane, ela é boa, tá bom? Então, galera, o que vocês acharam dessa fruta? E nos vemos no próximo vídeo.